Deus levou o mapa. Pela direita também é mais fácil. Passa. Passa.
Eu já estou a fazer. Amanhã, vamos amanhã. Isto? Tu também conheces? Ui, aqui é aquele pedra depois lá à frente? É. Ui. Esta merda tão fodida aqui. É, e não, opá. Esta merda aqui não é fodida, mas o problema é a tração. Depois tem logo ali um degrau que é fodido. Acho que tu subiste outra vez. E depois tem aqueles dois que faltam. Aqueles dois é que nem vale a pena. Eu subi o primeiro, da última vez que caí. É que se a gente for com o gajo certinho... Ali é foder. Estas merdas fodem um gajo todo. Pois é. Senão vais andar a raspar ali outra vez. Não, agora. Ou então a cartão lá à mão, não vou perder. Um anel de serviço agora. Tens aqui mais duas. Opa, eu nem com a minha consigo. Não sei. Thank you.
a fazer aquela merda do outro? É. Ali não chora, mulher. Já chora. Não chora nada. Já, confia em mim. Traz a moto até ali, eu vou para ali para quando tens alguma coisa corra mal. Mas não corre, ela sobe naturalmente. Ela não tem graça, ela não tem graça. Vai ali com o teu furto na roda. Total. Yeah.
Thank you.